eu vou querer que a igreja faça alguns minutinhos de oração. Nós vamos orar ali 5 minutinhos. Depois nós vamos, você vai cumprimentar quem você quiser. Eu aconselho cumprimentar a família. E se você pegar só na mão assim, pega aqui, irmão Adriano. Feliz ano novo. Deus te abençoe. Feliz ano novo, irmão. Deus te abençoe. Depois você passa um álcool na mão, né? Se você quiser chorar, chora, alegra, porque Ele te ama e Ele nunca vai deixar de te amar. O rico estava lá no inferno, já não tinha mais jeito para ele. Sabe o que Deus chamou ele? De filho. Filho, não tem jeito de ir aí não, acabou, não tem jeito, mas mesmo assim é filho, né? Se você puder, dobra o seu joelho 5 minutos. Se não puder, pode sentar no banco e orar sentado, viu? Ou em pé, do jeito que você quiser. A contagem regressiva está no telão. Oh, glória, glória, aleluia. Nós vamos orar. Ora, irmão, fala com Ele. Faz uma declaração de amor para Ele, né? Bendito para sempre é o teu nome, Jesus. Tu és. Pai Santo, a palavra que o Senhor me deu, eu entreguei para a tua igreja. A minha vontade é que todos venham conhecer o teu amor, saber o quanto o Senhor nos amou, um amor incomparável. Ninguém tem maior amor do que este Pai Santo, de dar o Filho em sacrifício por nós. Ninguém tem maior amor do que este, o amor que foi expresso pelo teu Filho na cruz do Calvário. Eu lhe agradeço, meu Pai Santo, por esse ano, com tanta vitória que o Senhor nos deu. Eu lhe agradeço por todas as conquistas, por todas as almas que ganhamos, por todos os batismos que realizamos. Lhe agradeço por toda a oportunidade que eu tive por falar no seu santo nome, para anunciar a tua palavra. Eu te agradeço, Senhor, pela tua misericórdia e bondade. Lhe agradeço por essa igreja, por cada vida, por cada pessoa, por cada criança, por cada adulto, por cada um daquele que o Senhor recolheu em paz, recolheu para as mansões celestiais. Pai querido, e lamento por aqueles que partiram sem conhecer o Senhor, mas que a tua graça possa continuar sobre nós, favor imerecido que nós temos, de viver esse amor tão magnífico, esplêndido, incomparável amor de Deus por nós. Pai querido, que a tua graça continue sobre nós. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Passamos o ano, estamos passando aí o meio do ano. Se você quiser levantar e apertar a mão de alguém, agradecer aí alguém, beija a sua esposa, o seu esposo, beije os seus filhos, e agradecemos Jesus, pela magnífica